Em 2020, enfrentamos uma pandemia. A cada dia, surgiam desafios que precisavam ser superados. O maior deles foi salvar vidas. Para superá-lo, levamos atendimento para todo o Ceará. Demos apoio a quem mais precisa e fizemos ações para preservar empregos. Em 2021, a pandemia continua. E os desafios também. Nosso plano de vacinação foi preparado para atender a todos os municípios. Foram compradas seringas, agulhas e câmaras refrigeradas para conservar as vacinas que começaram a chegar. Como no mundo inteiro, a vacinação será a melhor forma de superar esse desafio. Com muitas pessoas vacinadas, o vírus não tem como circular e poderemos voltar à vida normal. Mas enquanto a vacina não chega para todos, é preciso que você se cuide. Cuide de quem você gosta. Somente juntos podemos construir um Ceará ainda melhor. Governo do Ceará. Em 2000. Olá, boa tarde a todos. Eu sou Joana Cruz, jornalista, assessora de comunicação. Faço parte do time de assessores do Governo do Estado do Ceará. E estou aqui hoje para mediar uma live tira dúvidas sobre o novo decreto do governador Camilo Santana, na companhia do secretário executivo de Planejamento e Orçamento da CEPLAG, Flávio Ataliba. Boa tarde, secretário. Boa tarde, Joana, e boa tarde a todos aqueles que estão nos acompanhando aqui por essa live, exatamente para esclarecer, né, alguns pontos que ainda estão necessitando de maiores esclarecimentos. Né? Bom, o decreto saiu ontem, né, tarde da noite já, e muitas pessoas estão mandando perguntas, muitas pessoas mandando dúvidas pela caixinha do Instagram do Governo do Estado e aqui também no nosso chat ao vivo. E, secretária, eu gostaria que o senhor começasse, então, a gente atender, então, essas dúvidas das pessoas. Vamos começar, então, pela dúvida da Mari Diniz. As aulas, ela pergunta se as aulas serão de modo remoto, do infantil até o ensino médio, e também com relação às creches. Tá certo. Antes de começar, João, me permita de responder já diretamente àqueles que estão nos enviando as perguntas. Primeiro, deixar bastante claro que a decisão na elaboração do decreto, claro que é a decisão do governador Camilo Santana, mas o governador ele reúne toda uma equipe, né, todo um comitê que, inclusive, nesse decreto passou um dia todo de ontem, né, dedicado a elaborar essas principais medidas. E o comitê, né, nós temos a presença, além do governador Camilo Santana, do prefeito de Fortaleza, Sarto Nogueira, nós temos a presença de representantes do Ministério Federal, do Ministério Público Estadual, Tribunal de Justiça, Assembleia Legislativa, além dos secretários da Saúde do Estado do Ceará, da Prefeitura, conjunto de cientistas, especialistas no assunto. Então, é toda uma equipe, né, que se dedica a olhar, a examinar os números da evolução dessa doença em nosso estado e também, a partir daí, tomar decisões que, como o governador colocou muito bem na sua live, são decisões muitas vezes duras, difíceis, mas que necessitam realmente, nós temos uma preocupação maior. A lógica principal desse decreto foi garantir o funcionamento da atividade econômica do nosso estado. Os números apontam que, no final do ano passado, a economia cearense já vinha fortemente tendo uma trajetória de retomada do seu PIB. Né? Os números, os últimos números que nós temos, o estado será que cresceu mais de 16% no terceiro trimestre de 2020. Quando o Brasil cresceu 7,4%. Então, isso mostra já a grande pujança da atividade econômica do Estado. Então, precisamos preservar esse movimento. Além do que, deve lembrar que o auxílio emergencial do governo federal ele foi extinto. Até que se tenha realmente uma nova medida, nós teremos que ter as políticas principalmente adotadas pelo Estado do Ceará. E isso é necessário porque precisamos aí proteger a economia. Então, o espírito desse decreto, o decreto de número 33.936, é importante que aquele que precise ler o decreto veja exatamente qual é o número do decreto que são as principais medidas. Então, nesse sentido, o interesse principal foi qual?
foi de preservar o máximo possível a atividade econômica, mas, ao mesmo tempo, medidas que possamos conter a evolução dessa doença do Estado. Os números também indicam, as projeções indicam, se nada for feito, né, nós teremos aí um comprometimento bem maior do número de leitos destinados aos pacientes. Então, esse é todo o preâmbulo, vamos dizer assim, desse decreto, que originou a discussão desse decreto. Proteger a Bom, pessoal, boa tarde novamente. A gente teve um probleminha na conexão da internet, mas o secretário Flávio Ataliba continua aqui. E agora a gente vai começar a tirar as dúvidas, de fato, das pessoas que estão acompanhando essa live, pessoas que já mandaram suas dúvidas na caixinha de perguntas do Story do Governo do Estado do Ceará, no Instagram do Governo do Estado. Então, secretário, vamos começar com a dúvida da Mari. Mari Diniz. Ela pergunta sobre as aulas serão remotas do infantil ao ensino médio e também como ficam as creches. Exatamente, né? O decreto estabelece que a atividade educacional seja toda online. Evidentemente que o próprio decreto também abre a oportunidade de algumas atividades, excepcionar algumas atividades que não possam ser feitas online, sejam feitas presencialmente. Então, aí no caso, é importante que aquele estabelecimento possa encaminhar para o governo questionamentos se determinada atividade ela possa funcionar presencialmente. Queremos já dar, inclusive, uma resposta de forma bastante, com grande agilidade. Bom, a segunda pergunta diz respeito às igrejas, como fica o funcionamento das igrejas, a pergunta do Davi Evangelista. Bom, as igrejas, elas entram também no mesmo critério. O que é bom deixar claro que as atividades durante a semana, elas estão abertas, podendo ser funcionar até as 20 horas. Depois das 20 horas, vejam todas as atividades, ficam só funcionando as atividades consideradas essenciais e a partir das 22 horas, nós temos o toque de recolher, que vai de 22 horas a 5 horas da manhã do dia seguinte. E esse período de 20 horas a 22 horas é exatamente para facilitar o trânsito das pessoas para as suas residências. Então, as igrejas encaixam também nessa mesma atividade. Lembrando que, nos sábados e no domingo, as atividades relacionadas a alimentos ou restaurantes e alimentação fora do lar é até 15 horas. E as atividades comerciais até as 17 horas. Então, de novo, a partir das 22 horas do sábado, nós temos também o toque de recolher, indo até 5 horas do dia seguinte. Eu queria só aproveitar essa questão das igrejas e também da educação, é que o interesse nosso, repetindo, é que possa reduzir o número de pessoas em circulação na cidade, haja vista que há, vamos dizer assim, há uma contaminação, ela aumentou muito, né? A circulação viral aumentou muito. Então, isso nós precisamos reagir a isso, evitando que as pessoas saiam de casa, realmente isso é um motivo muito forte. O ponto é não aglomerar, né, secretário? Vamos para a próxima pergunta? Agora é uma pergunta de um concurseiro, né? Na verdade, como é que vai ficar a aplicação da prova do DEPEN? A Carol Esmeraldo está perguntando. Os concursos, né, na verdade, eles permanecem, né, autorizados
pelo próprio protocolo especial relativo aos concursos. Então, não há nenhum impedimento, né, em relação aos concursos, que eles possam continuar. Bom, secretário, a próxima pergunta é da Renata Shirley. A Renata diz que mora no Piauí e quer vir visitar os pais aqui em Fortaleza. Ela vai passar pelas barreiras sanitárias, então. Se ela vem através, por terra, vamos dizer assim, ela terá que justificar, ao chegar no Ceará, inclusive nas barreiras sanitárias até Fortaleza, ela terá que se enquadrar naqueles critérios que estão lá, por exemplo, inclusive na seção 2 do artigo 4. Então, tem lá quais são os critérios que permitem você ser autorizado a se deslocar de um município para outro. Então, identificar exatamente se a pessoa ela está enquadrada nessa situação. Ou, no caso, se vier de avião, também, certamente, no aeroporto, nós precisamos aí ter também uma identificação, qual o motivo da viagem que a pessoa está fazendo ao estado do Ceará. Ok, a próxima pergunta, então, de Ney Lima. Ele pergunta se as policlínicas funcionam normalmente. As atividades de saúde, elas são consideradas essenciais. Agora, há aí, no caso também, uma recomendação da Secretaria de Saúde do Estado do Ceará, em que algumas atividades, alguns exames que não sejam direcionados ou relacionados diretamente à doença da Covid-19, ele possa ser temporariamente assistidos, substituídos por outros exames que têm a ver com a doença. Então, é importante que aquele que tem um exame marcado com a policlínica, que ele entre em contato com a policlínica e possa identificar se aquele exame já marcado, se realmente ele vai acontecer no período estabelecido. Porque há essa política exatamente de dar prioridade, em muitos dos casos, para os doentes relacionados à pandemia da Covid-19. Secretário, já falamos das aulas, né, que serão remotas, do ensino infantil ao ensino médio. E tem uma pergunta sobre os cursos livres. Eles também entram nesse decreto, nessa exigência de ter aulas somente no modo remoto? Exatamente. Os cursos livres, eles também estão dentro, né, dessa determinação que possam ser através de aulas online ou remotas, né? Só no caso, né, de estrita comprovação que não pode ser dado de forma remota, que aí se estabelece a exceção dessa situação. Então, vamos para a próxima pergunta, da Vitória. Vitória Ribeiro pergunta se restaurantes vão poder funcionar em formato de delivery e em quais horários. Os restaurantes, eles estão funcionando durante a semana, normalmente até as 20 horas. No final de semana, até as 15 horas, no sábado e no domingo. Agora, no formato de delivery, pode funcionar a qualquer momento. Inclusive, naquele período, o horário do toque de recolher, que vai das 10 da noite, 22 horas, às 5 horas da manhã do dia seguinte. Então, nesse período também, o delivery está perfeitamente autorizado a funcionar. E é importante que se diga que houve, né, nos últimos meses, com a própria doença, uma modificação significativa, inclusive, do número de vendas presenciais para vendas delivery. Isso não só em restaurantes, nós temos aí também esse movimento em lojas, em farmácia, é algo que se vinha fazendo com uma certa prática. Então, a estimular a venda em delivery é algo importantíssimo, porque além de garantir a própria venda em si, protege as pessoas, evita que as pessoas estejam se deslocando até o estabelecimento. E, secretário, aproveitando essa pergunta do delivery, apesar do toque de recolher, os entregadores, eles vão poder circular, sim, naquele horário do toque de recolher, entre 22 horas e 5 da manhã. Exatamente, isso é uma pergunta muito importante, porque
ela atende aí uma quantidade enorme de pessoas, né, trabalhadores, que se utilizam desse ofício, né, como forma de oferir renda. Então, os trabalhadores de deliveries e também, importante que se coloca já nessa reflexão, aqueles responsáveis que trabalham também em Uber, em táxi, devidamente documentados, né? E normalizados, eles também estão autorizados a funcionar. Veja, mais uma vez, que o interesse maior sempre do governo é que garanta o funcionamento das atividades e garanta também que as pessoas possam, na medida do possível, continuar trabalhando, continuar tendo renda. Isso é fundamental nesse conjunto de medidas, é garantir exatamente que a atividade econômica possa continuar funcionando. Pois é, secretário, vai ser exigido algum tipo de documentação específica para essas pessoas circularem entre 22 horas e 5 da manhã? Também muito importante essa observação, Joana, porque as pessoas que estarão se movimentando de 22 horas a 5 horas da manhã do dia seguinte, é importante sempre que ande com a justificativa, um documento ou a carteira profissional ou algo que, uma vez sendo abordado por alguma autoridade policial, ele possa explicar exatamente qual o motivo, né, do seu deslocamento. Porque isso vai facilitar e vai organizar muito, inclusive, a fiscalização. Repito, mais uma vez, que o interesse, quando se elaborou esse decreto, é devemos diminuir a circulação de pessoas na nossa cidade, porque, inclusive, isso vai ajudar a diminuir também a circulação viral. E é o que nós precisamos para evitar essa pressão maior que está acontecendo já nos leitos dos hospitais, no atendimento dos pacientes por conta da doença da Covid-19. Bom, secretário, essa semana também foi anunciado pelo governador Camilo Santana algumas medidas de apoio ao setor de eventos. E a próxima pergunta é do Maírton Filho. Ele pergunta onde se inscrever para receber esse auxílio do setor de eventos. No caso, eu acho que ele é músico. O Maírton. Perfeito. O governador Camilo Santana, com a sensibilidade que tem por todos aqueles profissionais relacionados diretamente ou indiretamente ao setor de eventos, estabeleceu um conjunto de medidas, seja na área fiscal e seja na área de auxílio financeiro ou mesmo de liberação de taxas em estabelecimentos culturais do Estado, para ajudar esse segmento. Infelizmente, não é só no Ceará, mas em todo canto do Brasil, em todo canto do mundo, que a atividade de eventos, ela acaba sendo muito prejudicada por conta dessa pandemia. Porque a natureza da atividade, ela, por si só, ela estimula a aglomeração. E a gente sabe, né, por conta de tudo que já assistimos dessa pandemia, que o que nós precisamos é evitar exatamente essas aglomerações. Então, dado que o segmento, ele vem passando por grande dificuldade, o governo estabeleceu um conjunto de normas de ajuda ao setor. No caso específico do auxílio financeiro, que serão duas parcelas de R$500, já está sendo elaborado pela Secretaria de Cultura, já uma plataforma existente, onde a pessoa poderá entrar nessa plataforma digital, cadastrar suas informações e aí, já na sequência, ter acesso a esses recursos. Então, isso está sendo já preparado. O lançamento do pacote, vamos dizer assim, de apoio ao setor de eventos, ele ocorreu há 2 dias atrás e nós estamos exatamente nesse movimento de operacionalizar o mais rápido possível, não só do ponto de vista legal, com a lei que está sendo destinada para a Assembleia, mas do ponto de vista também operacionalizar todas essas ações. Então, em breve, nós teremos essas informações e isso vai ser divulgado no site do governo. Ok, então, aí esperar a plataforma da Secult mais um pouco. A próxima pergunta é do José Diego. Ele tem uma mercearia de bairro e pergunta se deve fechar às 20 horas. Muito importante essa pergunta, porque certamente como ele, né, como José Diego, nós temos aí milhares de pessoas com esse perfil.
o decreto estabelece o funcionamento daquelas atividades consideradas essenciais. E está lá escrito restaurantes e congêneres. Ou seja, desde que aquela mercearia ela tenha um perfil, tá certo? De vender alimentos como tem os supermercados, ela possa funcionar na semelhança dos supermercados. Então, ela não pode, como os restaurantes, por exemplo, oferecer alguma outra serviço de alimentação no local. Inclusive, não pode ter mesa, não pode ter cadeira para esse propósito. Então, supermercados e congêneres estão aí na relação como atender a esse critério de ser uma atividade essencial que possa vender alimento para as pessoas. Não pode funcionar como restaurante ou similares. Ok, a próxima pergunta é da Tariq Castro. Quais são as chances do novo decreto ser prorrogado? O decreto estabelece essas medidas até o dia 28 de fevereiro. Evidentemente, isso está sendo acompanhado, como vem sendo acompanhado todos os dias, por todo o grupo de técnicos envolvido nessa análise, e ao chegar próximo ao vencimento, né, ao termo desse decreto, certamente nós já teremos informações suficientes para estabelecer a prorrogação ou não desse decreto. O que nós queremos é exatamente não prorrogar essas medidas que possam, daqui a 15 dias, um pouco mais de 15 dias, nós podemos já ter ações que possam liberalizar mais as atividades. Mas isso vai depender muito da colaboração da população. Então, é fundamental que todas as pessoas que estão nos assistindo agora, que possam colaborar com o governo para que podemos reduzir essa expansão da contaminação da Covid-19, de modo que já no final do mês possamos ter aí um novo decreto que não seja tão restritivo como essas medidas atuais. Então, isso vai depender do cenário epidemiológico que vai acontecer, que vai ser observado no final de mês de fevereiro. E é o que a gente espera, né, secretário? Que esses números realmente baixem em 10 dias. A próxima pergunta é da Isabela Queiroz. Onde e quando serão colocadas as barreiras sanitárias intermunicipais? Em Fortaleza, as barreiras sanitárias já estão mantidas, né? Agora, no caso dos municípios, inclusive hoje, o governador Camilo Santana já tem reunido todos os prefeitos do estado de Ceará, exatamente para discutir a importância que possam também os prefeitos se unir a esse esforço de estabelecer barreiras sanitárias entre os municípios, de modo que as pessoas possam circular, mas apenas naquela situação de extrema necessidade. Eu, porque moro tenho uma residência no município ao lado, ou por uma questão de saúde, ou por uma visita a pessoas que precisam ser visitadas. Então, o decreto traz lá todos os motivos que justificam essas pessoas terem esse deslocamento. Então, é isso que a gente, mais uma vez, tenta argumentar, que precisamos, nesse momento, exatamente reduzir a movimentação das pessoas e o deslocamento das pessoas fora das suas residências. Nós precisamos evitar isso para que possamos também reduzir a circulação de pessoas e a circulação do vírus. Pergunta do Henrique Martins, secretário. Ele pergunta se, além das restrições, existe algum outro planejamento para suprir esse prejuízo financeiro que possivelmente os comércios terão? Olha, nós estamos num momento em que essas medidas elas são necessárias. E nós queremos crer que já depois do dia 28 podemos ter uma situação melhor que estamos hoje. Então, nesses 15 dias, né, ou menos de 15 dias, nós teremos aí a avaliação, como já falei, de toda a evolução da doença. Então, é esperar o que vai acontecer após o dia 28
o que não justifica, nesse momento, nós já termos alguma medida para o segmento. Nós estamos trabalhando, sim, do mesmo forma que nós tivemos um conjunto de ações para o setor de eventos, nós também estamos aqui discutindo com setores de restaurantes também medidas complementares de apoio ao segmento. Haja vista aqui, é importante que se diga, que o setor de restaurantes ele não está fechado, ele está funcionando com restrições de horário e funcionando muito bem através do delivery. Então, é claro que o segmento possa ser ajudado, possa nós termos ações complementares, mas ele não está fechado. Então, na mesmo raciocínio, nós podemos ter o setor de comércio. Ele não está fechado. Nós estamos aqui tendo algumas atividades restritivas, principalmente de horário, mas o segmento está funcionando. Então, não está previsto, nesse momento, nenhuma ação de forma a ajudar esse segmento. Bom, bem no comecinho da live, o secretário já falou do funcionamento das igrejas, mas as dúvidas continuam e acho que vale a pena a gente perguntar novamente. Secretário, a Cicinha Rocha pergunta, igrejas continuam abertas normalmente, independente do horário? As igrejas, elas possuem protocolos específicos de funcionamento, por exemplo, uma pessoa para cada 7 metros quadrados, se tem mais do que 100 pessoas numa igreja, teremos que ter um protocolo institucional específico. Então, existe um conjunto de protocolos que estabelece o funcionamento das igrejas. Agora, em termos de horário, nós temos que cumprir, né, o que esse novo decreto estabelece, que nós temos aí até 20 horas dos dias de semana e durante sábado e domingo até às 17 horas. Não existe possibilidade, por exemplo, a partir de 10 horas da noite, que é uma situação de 10 horas da noite a 5 horas da manhã do dia seguinte, é um período em que não se deve observar movimento de pessoas na cidade, a não seja para aquelas atividades consideradas essenciais. E, para tanto, aquele trabalhador relacionado, envolvido diretamente numa atividade essencial, ele precisa ter comprovações, né, que possa justificar o seu deslocamento. Então, tudo tem que ser pensado, muito bem, Júnior, mas através de um bom senso, né? Bom senso no sentido de querermos que as pessoas permaneçam o máximo tempo possível nas suas residências para diminuirmos a circulação de pessoas e, por consequência, a redução da contaminação da Covid-19. Não, as praças são espaços públicos, aí aproveitar a oportunidade que praças, calçadões, as areninhas, todos esses espaços públicos, eles, a partir de 17 horas, todos os dias, a partir de 17 horas, eles serão fechados exatamente para evitar esse deslocamento. A gente precisa reduzir o fluxo de pessoas na cidade e essa é uma medida importante que precisa que a população entenda que tudo isso está sendo feito, está sendo construído para evitar a propagação com maior velocidade do vírus. É bom que se diga também que todos os esforços que estão sendo já colocados pelo governador Camilo Santana, pelo prefeito de Fortaleza, Sarto Nogueira, é de antecipar ou continuar e dar mais velocidade à vacinação de um grande número de pessoas. Porque é através da vacinação que nós conseguiremos realmente voltar a uma situação normal antes da pandemia. Então, já temos aí a previsão de novas doses chegando nas próximas semanas, nós temos uma previsão do próprio Ministério da Saúde que mais de 100 milhões de brasileiros possam ser vacinados até o meio do ano na segunda dose. Então, isso é uma ação muito importante, porque só através da vacinação que nós teremos aí uma situação bem mais confortável para todos os amigos cearenses. Exatamente, o decreto, ele é para todo o estado do Ceará. Entretanto, é bom que se diga que o Supremo Tribunal Federal estabeleceu que os municípios
eles podem, vamos dizer assim, complementar o decreto estadual com medidas ou decretos municipais mais restritivos do que o decreto estadual. Então, se o prefeito de um município entende que a situação particular daquele município ela é mais grave ainda do que a situação, vamos dizer assim, de Fortaleza ou do próprio estado como um todo, ele tem aí a autonomia de estabelecer maiores restrições do funcionamento de algumas outras atividades que, porventura, ele acha que seja necessário. Então, vou repetir, né, o que já comentamos no início da nossa fala, toda atividade educacional que possa funcionar online, ela será dessa forma. Entretanto, o decreto, ele pode estabelece possibilidade de exceções. O que são essas exceções? São situações em que a aula online não seja permitida. Então, isso abre espaço exatamente para identificar essas outras atividades. O próprio governo está estabelecendo no dia de hoje, especificando o que seria, da maior clareza, especificando como seriam essas exceções. Nós tanto poderemos, ao longo do dia, deixar mais explícito essas excepcionalidades, como também aquele dono do estabelecimento ou aquele dono de alguma atividade educacional possa também nos questionar, nos perguntar para o ofício, diretamente aqui para a CEPLAG ou para a Casa Civil, avaliando se uma determinada atividade ela é considerada excepcionalizada, possa ser excepcionalizada no decreto. Então, nós estamos aí exatamente para finalizar essas definições e também estar disponível para responder de forma imediata a essas perguntas. Exatamente, Joana. Só um detalhe, o decreto ele foi baixado na noite de ontem, né, depois de uma reunião do dia todo, praticamente, todo o comitê, né, discutindo aqui todas essas questões. Então, é natural que, como foi isso divulgado ontem à noite, muita gente não deu tempo, inclusive, de ler o decreto ou de tirar suas dúvidas. E, exatamente, essa live é para a gente esclarecer. Nós estamos aqui à disposição, não só agora, mas todos os canais do governo, especialmente o Tira Dúvida da SEDET, da Secretaria de Desenvolvimento Econômico e Trabalho, está lá, tem uma equipe muito qualificada que possa estar esclarecendo à população algumas dúvidas que, porventura, ainda possam permanecer após essa live. Então, é natural, nós estamos à disposição do que for necessário para tirar o maior número possível de dúvidas da população. Na verdade, as serviços públicos essenciais está relacionado principalmente, aí se você faz em serviço público, está relacionado ao sistema de saúde, né, de segurança pública, são serviços públicos essenciais que continuarão funcionando. Agora, quando se fala em secretarias, por exemplo, cada secretaria do governo do estado e também, acredito eu, da Prefeitura de Fortaleza, vai estabelecer normas que possam definir que grupo de trabalhadores ou de servidores daquela secretaria é necessário para que a secretaria possa continuar funcionando. Então, isso é feito caso a caso, é feito pelo secretário de cada pasta fazendo essa avaliação. Agora, evidentemente, por exemplo, uma secretaria de saúde, uma secretaria de segurança pública, ela tem aí
por natureza, um funcionamento quase pleno, vamos dizer assim, porque são atividades essenciais para a população do estado do Ceará. Agora, o governo estimulou ou deu exemplo para evitar exatamente para reduzir o número de pessoas em circulação na cidade, é permitir o trabalho home office para o seu servidor. Exatamente, reforço para diminuir o número de pessoas circulando na cidade. Então, esse é, vamos dizer assim, é o espírito do decreto, é por onde é que nós queremos avançar para exatamente diminuirmos fortemente a evolução aí da doença nesse segundo momento, que inclusive está nos preocupando. Foi falado já que há uma pressão grande e crescente por demanda de serviços de saúde para pacientes da Covid-19. Aí, na média, nós estamos aí com 90% dos leitos em todo o estado do Ceará já preenchidos. Então, nós temos uma margem muito pequena de segurança para atender aquele irmão cearense que precisa de maiores cuidados. Então, para evitar chegarmos numa situação mais crítica, como assistimos aí em outros estados, infelizmente, aí um exemplo de Manaus, do Amazonas, nós não queremos que aconteça no estado do Ceará, essas medidas, elas são antipáticas, pode dizer assim, são duras. Nós não queríamos tratar essas medidas para resolver a situação, mas como o governador Camilo Santana, inclusive, colocou ontem, são medidas duras, mas necessárias. Então, é nesse sentido que o governo traz para si toda a responsabilidade de atender ao máximo possível aqueles empresários que precisam dos cuidados de saúde. Então, vamos tirar a dúvida do Yuri Felipe. Ele pergunta qual a orientação para embarque de passageiros de transporte interestadual em cidades com rodoviárias próprias, como, por exemplo, Aracati. Toda vamos dizer assim, o sistema de transporte, ele tem seus protocolos específicos no decreto que estabelece quais são as regras. E é importante que esses equipamentos municipais, eles possam ter também um acompanhamento de perto dos prefeitos para que se possa evitar aglomerações nesses locais. Então, o transporte intermunicipal, ele precisa ter uma atenção, porque no momento que nós se afrouxarmos, vamos dizer assim, né, todo esse deslocamento, isso pode produzir uma maior velocidade em que o vírus se espalhe no estado do Ceará. Então, nós queremos exatamente reduzir essa movimentação. E, para tanto, observar todos os cuidados e todos os protocolos nos terminais rodoviários, mas, ao mesmo tempo, também pedir aqui o amigo ou amiga que esteja se deslocando para outra cidade no interior do estado do Ceará, que o faça apenas utilizando aqueles critérios necessários realmente para o seu deslocamento. Porque a gente precisa realmente reduzir a circulação das pessoas no estado do Ceará. Na verdade, não há um interesse nenhum do Estado de punir ninguém. Não é esse o espírito da lei. Agora, existe no próprio Código Penal, o próprio Supremo Tribunal Federal estabelece o Instituto do Toque de Recolher. É algo, inclusive, sendo usado em outros estados. Então, não vamos, assim, imaginar que precisaremos punir alguém ou dar uma multa a alguém, alguma política mais coercitiva para as pessoas. Não é esse o espírito, vamos dizer assim, do decreto do governador Camilo Santana, inclusive porque o próprio governador, não é o perfil dele ter esse tipo de estratégia, né? Então, é muito mais educativo, é muito mais de orientação que a autoridade policial vai se encaminhar para aquele que esteja descumprindo o decreto, que é algo coercitivo. Agora, evidentemente, se tivermos casos que extrapolem toda uma política de um atendimento muito mais educativo, e aí se procurar
vai se procurar seguir rigorosamente o que a legislação estabelece em termos de alguma punição. Bom, vamos para a próxima dúvida. Shay pergunta como vai ser a questão dos transportes, como Uber, ônibus, etc. Como será o funcionamento desses transportes? Muito boa essa pergunta, que inclusive eu acho que ela consegue, né, abranger muitas das questões que estão nos chegando também, Joana, não só aqui através dessa live, mas durante todo o dia de hoje. Natural, a Secretaria do Planejamento também recebeu já muitos questionamentos. Os transportes, atividade de transporte é uma atividade essencial e ela está autorizada a funcionar a partir de 10 horas da noite ou 22 horas até 5 horas da manhã do outro dia. Inclusive também os serviços, né, de aplicativos de transporte, Uber ou mesmo táxi, desde que a pessoa comprove realmente que ela faz parte normalmente desse segmento da atividade, não haverá problema nenhum. Então, isso também garante, vamos dizer assim, a atividade econômica, o emprego, a renda de muitas pessoas que precisam se dedicar para essa atividade. Então, está garantido no decreto o funcionamento desses serviços. Bom, falamos há pouco da questão dos protocolos nas rodoviárias, né? E agora a pergunta é sobre os voos. Como será essa parte de embarque, desembarque de voos aqui em Fortaleza? Como fica isso? Nós sabemos que, Joana, que os aeroportos têm uma legislação federal própria, tá? Então, isso não significa que o Estado possa ficar de braços cruzados assistindo, né, medidas que sejam necessárias a ser tomadas. Inclusive, o governador Camilo Santana, por diversas vezes, já solicitou o Ministério do Transporte para que possa intervir junto aos aeroportos, que aquelas pessoas que estão embarcando ou que estão chegando em Fortaleza passe, evidentemente, por uma avaliação ou que se exija algum teste da doença, inclusive como isso acontece em vários países do mundo. Então, eu acho que no Brasil nós precisamos que essa medida seja tomada com muito mais efetividade pelo governo federal. Repito, a legislação que rege ações dos portos e aeroportos é uma legislação federal. O Estado não tem como intervir, mas o que o Estado já fez e continua a fazer é sensibilizar as autoridades federais à necessidade de um maior regramento nesse segmento. Inclusive, há informações que eu tenho que o Ministério Público Federal já vai entrar numa ação civil garantindo, exigindo que haja um maior controle exatamente nessas atividades aéreas e portuárias para evitar esse grande fluxo de pessoas entre os estados, entre os países, e isso pode prejudicar muito toda a política de prevenção da doença. É bom lembrar sempre, né, Joana, para nossos amigos aqui que estão assistindo essa live, que Fortaleza tem uma tradição, né, já tem uma característica muito grande de ser uma atividade muito ligada a serviços. Mais do que 80% do nosso PIB da cidade de Fortaleza está relacionado a serviços, principalmente serviços de turismo. E como o governo ampliou muito nos últimos anos, né, o número de voos internacionais e nacionais, inclusive Fortaleza, o estado do Ceará, é um hub aéreo que nós tivemos aí, com o esforço do governador Camilo Santana, diversos novos voos para a Europa e para outros continentes. Então, a pandemia, ela infelizmente agrava cidades que têm essa característica e está mais conectada com outros países e outros estados. Então, para tanto isso, já foi pedido, foi solicitado a maior atenção exatamente nas pessoas que estão ou estão embarcando ou estão chegando em Fortaleza, para se identificar aqui, se aquelas pessoas vêm com algum teste que seja negativo da doença da Covid-19. Vamos lembrar aqui que, por exemplo, na Inglaterra, quando você chega lá, você passa 15 dias num hotel sem poder sair até que o período de quarentena seja estabelecido. Talvez algo semelhante nós precisamos fazer do nosso país.
É isso mesmo. Ainda falando de transporte, secretário, terminais de ônibus funcionaram até que horas? Não, os terminais de ônibus têm um funcionamento normal, é uma atividade essencial que ela não tem, vamos dizer assim, nenhuma medida para interromper seu funcionamento. Então, todo aquele movimento no terminal, ele, para as pessoas chegarem e tomarem os ônibus, vão continuar. Evidentemente que, e aí nós temos que observar que aquelas atividades comerciais no terminal também, ela se encerra às 20 horas. Então, é importante que a partir de 20 horas, quando os funcionários das lojas, das indústrias, das empresas, eles saiam do seu trabalho, eles têm aí um período de 2 horas até chegar na sua residência. Então, esse período é um período de transição e os donos dos estabelecimentos, eles precisam entender que os funcionários, a partir de 20 horas, eles precisam se deslocar para as suas residências. Então, os terminais entram nessa preocupação, se por um lado garantir o movimento das pessoas, que as pessoas possam chegar e tomar seus ônibus, mas também garantir que aquelas atividades comerciais nos terminais se encerrem às 20 horas. Secretário, com relação aos exames práticos para habilitação no DETRAN, eles vão continuar? Os exames práticos no DETRAN caem naquela categoria da necessidade presencial que se tenha para atingir toda aquela etapa de tirar o documento de habilitação. Então, é sempre na lógica do que não é possível de forma remota, ela precisa ser de forma presencial. Então, se, vamos dizer assim, nós compreendermos dessa necessidade e que dessa lógica, fica mais fácil, inclusive, as pessoas identificarem o que é possível e o que não é possível. A Paula Alencar está aqui acompanhando essa live com a gente, pergunta se as padarias são consideradas serviços essenciais, porque se assemelham a supermercados, não é isso, secretário? As padarias, elas estão lá, existem padarias em supermercados, supermercado estando funcionando, elas podem funcionar. Agora, não pode ter serviço de alimentação, tá certo? Dentro do restaurante, dentro do supermercado, né? Ou ter padarias que fornecem alimentação. Então, padarias se enquadram naquelas atividades nos supermercados consideradas essenciais. Sim, Joana, é importante nós voltarmos a esse ponto sempre, porque isso é algo novo no nosso estado, nós não tivemos na história recente nenhuma situação semelhante e é natural que as pessoas passam a ter dúvidas sobre essa situação. Vamos pensar novamente, o interesse do toque de recolher não é o interesse na sua finalidade coercitivo, mas educativo. Então, pedir que as pessoas se desloquem para suas casas após a sua atividade de trabalho. Então, nesse sentido, é claro que se por um motivo ou outro, um ônibus atrasa e a pessoa ainda está se deslocando para sua residência após 10 horas e que seja abordado por alguma autoridade policial, fica claro a pessoa explicar que está em deslocamento para sua residência, que está ali mostrando que houve algum atraso naquele meio de transporte, de modo que ela está chegando um pouco mais atrasada ou fora do horário. Então, é sempre tratar essas questões do ponto de vista do bom senso, em que a lei exige, inclusive, que a própria autoridade policial possa interpretar essas situações como uma situação de transição para as suas residências. Então, se a gente trata essas questões sempre utilizando esse bom senso,
fica fácil nós separarmos realmente o que é, é uma atitude mais reprovável daquela pessoa ou um pequeno atraso que porventura possa acontecer, que isso é perfeitamente normal. É, e sempre lembrar que a ação da Polícia Militar será mais educativa, né, secretário? Evidente, né? Não há nenhum interesse, né, do governo do Estado, do governador Camilo Santana, não é o perfil dele de ter esse movimento mais coercitivo. Não é isso que nós queremos. Nós queremos a população, inclusive como o governador chamou muito bem na sua live de ontem, é um momento de união de todos. Então, se nós temos um momento de união, seja a população, seja as autoridades públicas, seja as autoridades sanitárias e as autoridades policiais, nós vamos tratar essa questão como algo que seja coercitivo e positivo, porque não faz parte, né, da própria alma do povo cearense. A gente quer exatamente que possamos proteger a saúde, a vida de toda a população por conta dessa pandemia, mas fazendo isso de forma educada, de forma respeitosa. E é esse é a mensagem que precisamos passar para todas as pessoas. Bom, secretária, a pergunta da Virgínia, ela quer saber se as academias vão continuar funcionando ou terão um horário diferenciado aí com esse decreto. Você perceba que academia é uma atividade produtiva, né? Você tem profissionais que trabalham nas academias. A academia também, isso foi uma durante, inclusive, o plano de retomada das atividades, nós tivemos reuniões com vários representantes das academias e eles sempre colocando a importância da atividade, inclusive como saúde, né? Uma atividade de saúde para as pessoas. Agora, o decreto estabelece que durante a semana as atividades elas funcionam até às 20 horas e durante o final de semana até às 17 horas, sábado e domingo. Então, é importante que se diga que seria muito adequado se aqueles donos de estabelecimento, junto com os clientes das academias, aqueles que praticam as atividades físicas, possam negociar horários de modo a espalhar o máximo possível e não aglomerar num determinado horário o fluxo de pessoas que vão praticar exercícios. Então, é sempre utilizando o critério do bom senso, né? E da cooperação e da união de todos nós. Então, se nós tivermos realmente um pouco mais de restrição no horário de funcionamento da academia, veja que nós não fechamos a atividade. Ela continua a funcionar, está garantindo aí a nossa preocupação de garantir o emprego de todos e a saúde daquelas pessoas que querem praticar exercícios. Então, nesse sentido, um pouco mais de colaboração dos próprios praticantes das atividades físicas e dos donos das academias em procurar horários alternativos que possam espalhar todos os seus praticantes, seria o ideal para termos aí uma consciência coletiva para nos protegermos contra a contaminação da Covid-19. É se planejar mesmo, né, para não aglomerar. Secretário, será montado o hospital de campanha? Os hospitais de campanha, inclusive, há todo um esforço do governo do Estado, junto com a prefeitura, de aumentar o número de leitos nos hospitais. O governador comprou um hospital, Leonardo da Vinci, exclusivo para cuidar dos pacientes da Covid-19. E ainda mais uma nova ala dentro do hospital já está sendo ampliada. Então, o esforço nos hospitais existentes estão sendo desenvolvidos. Evidentemente que, caso haja necessidade, isso está sendo feito porque há um acompanhamento, Joana, aqui é importante que a população entenda, há um acompanhamento diário das autoridades sanitárias, de todo o corpo técnico, da Secretaria de Saúde do Estado, da Secretaria Municipal de Saúde, em acompanhar a evolução da doença, acompanhar a demanda por novos leitos e acompanhar a disponibilidade de oferta de leito para essas pessoas. Mas um ponto importante que eu gostaria, Joana, de reforçar aqui, é que nós temos mais de 11 meses nessa situação. E nesse período todo nós assistimos fortemente o grande empenho
é de uma classe, né, ou de várias classes de profissionais de saúde dedicados totalmente a atender nossos irmãos cearenses. Essas pessoas estão há mais de 11 meses pressionadas, trabalhando, muitas delas, diuturnamente para dar o melhor de si para a população que precisa ser atendida. Então, mesmo o limite físico de leitos, mas existe também o limite da capacidade humana desses profissionais, que são verdadeiros heróis, que estão se dedicando à sua vida, inclusive muitos deles já faleceram, para atender um irmão cearense acometido pela Covid-19. Então, era necessário e importante que a população ela olhe esses profissionais e também faça a sua parte, né? Evitar se aglomerar, evitar procurar situações que possa colocar em risco, inclusive sua própria vida, a vida da outra pessoa. Então, esse aqui é um apelo que eu faço à população para que vamos também colaborar com os profissionais de saúde, porque eles estão também, vamos dizer assim, no seu limite, que não é brincadeira, são mais de 11 meses que eles estão trabalhando diuturnamente, né, num estresse completo para atender toda a população. Então, a população precisa fazer a sua parte, as pessoas precisam colaborar, não só com o governo, né? O governo é o intermediário dessas ações, mas as pessoas precisam colaborar, não só com os profissionais de saúde, da saúde pública, mas também nos hospitais privados. Nós assistimos aí lives de diversos donos de hospitais ou de gerentes de hospitais mostrando a gravidade da situação nos hospitais privados. E lá nós temos profissionais de saúde, sejam enfermeiro, médico, fisioterapeuta, fonoaudiólogo, pessoas da extrema capacidade técnica que estão completamente esgotados num momento desse. Então era importante que a população entendesse também, né, o lado daquele profissional que está dedicando a sua vida para atender da melhor maneira possível aquela população cearense, aquelas pessoas que estão cometidas pela doença. Pois é, secretário, já estamos aqui nos aproximando a uma hora de live aqui no Facebook do Governo do Estado do Ceará. E eu pedi para o senhor concluir, né, fazer suas considerações finais, mas acabou que já aconteceu isso um pouco, né, sobre esse reconhecimento aos profissionais da saúde nessa grande luta contra a Covid. Foi muito bem. Eu queria dizer principalmente, Joana, que no dia de ontem foi um dia muito, vamos dizer assim, muito cansativo, né? Porque praticamente nós tivemos reuniões o dia todo para avaliar toda a situação e tomar medidas, certamente são medidas antipáticas, mas o governo não pode se furtar da sua responsabilidade. Agora, o decreto saiu ontem à noite, evidentemente, dada a complexidade da situação, e sabemos também que é muito difícil num decreto cobrir todas as situações possíveis que a vida real nos traz. Por mais que possamos imaginar e colocar na lei todas as possibilidades que vem à mente da gente, sempre fica algo de fora que precisa ser aperfeiçoado. E é muito importante essa participação da população fazendo esses questionamentos, porque nos ajuda, inclusive, a aperfeiçoar esses decretos. Então, durante todo o dia de hoje, tem uma equipe dedicada completamente a fazer uma leitura mais cuidadosa ainda do decreto, observando em que lei ou em que artigo ali nós podemos ainda melhorar e aperfeiçoar. Então, se for necessário ainda aperfeiçoamento de situações que não estão devidamente esclarecidas, ou que a minha fala nessa live não tenha conseguido esclarecer, nós estamos disponíveis para tirar mais dúvidas, mas também nós estamos vendo a possibilidade de, em algum momento, algum ponto a mais possa ser reeditado, vamos dizer assim, no decreto. Então, isso fica aqui como uma mensagem que nós estamos tentando, o mais possível, aperfeiçoar todas as nossas normas estabelecidas. E à disposição, mais uma vez, aí, por todos os canais que o governo possa ter, de tirar dúvidas que sejam necessárias. E, mais uma vez, nos colocamos aqui à disposição de toda a imprensa do Estado de Ceará, todos os veículos de comunicação, de todos aqueles que possam ainda
necessitar de esclarecimentos, e nós estamos exatamente trabalhando nessa direção. Eu só peço aqui a Deus que nos ilumine, nos dê condições de continuarmos esse trabalho. Nós estamos aí na iminência de receber aí um número muito grande de doses da vacina, e esse espírito exatamente da esperança que devemos passar para o povo cearense, né? A gente sempre assiste que o cearense é um povo diferenciado pela sua bravura histórica e conhecida. Nós tivemos o Dragão do Mar, quando da abolição da escravatura, ele tomou uma jangada aqui no Ceará e foi para o Rio de Janeiro dizer para o povo daquela cidade que o Estado de Ceará era o primeiro Estado brasileiro a libertar seus escravos, que mostra o perfil, a natureza da bravura do povo cearense. E é nesse momento que nós precisamos desse espírito do povo cearense, de bravura, mas no sentido de união, nós podemos nos unir para superar essa situação o mais rápido possível, ter um pouco de paciência, que certamente nós teremos aí nas próximas semanas, queremos ter notícias melhores e possamos viver uma vida normal que nós tínhamos antes da pandemia. Essa é a mensagem que eu gostaria de deixar aqui para aquele que está nos assistindo, e agradecer mais uma vez a disponibilidade de todos a nos ouvir. A gente que agradece, secretário Flávio Ataliba, por participar dessa live, tira dúvidas. Acredito que tirou muitas dúvidas sobre o decreto de ontem. E muito obrigada a todos que estão aqui na live. Aproveito para dizer que essa live vai ficar disponível no Facebook e no YouTube do Governo do Estado do Ceará. Então, se você ainda tem alguma dúvida, vai lá na live, que vai ficar gravada nas nossas redes sociais do Governo do Estado do Ceará. E é isso, cada um fazer a sua parte e esperar a hora da vacinação. Muito obrigada, secretário. Boa tarde. Obrigado, tá bom. Obrigado a todos. Boa tarde. O meu Ceará tem a luz, tem a força e energia, tem a garra, criatividade, o suor do trabalho, noite e dia. É assim meu Ceará, que até dá orgulho de falar. Avançando juntos, o Estado só cresce, o trabalho não pode parar. Avança, Ceará! A gente tá junto, movendo a economia pra frente. A gente tá junto, inovando pra frente. A gente tá junto, fazendo um futuro presente. A gente tá junto, a gente tá junto, mais incluso e mais eficiente. Porque o meu Ceará avança com a gente. Governo do Ceará, avançando juntos, o trabalho não para.